Como é que é, manos, com vocês? É Pifragama, sejam bem-vindos a mais um WWE Universe Mode. E hoje então estamos aqui para continuar, estamos aqui na SmackDown Live. E vamos ver então o que é que vai começar aqui. E bugou, não? Será? Eu acho que bugou. Não, ó. E cá estão eles, da SmackDown Tag Team Champions, The Usos. The Usos here. Olha isso. Usos vão enfrentar quem esta noite para o Smack? Não, não vai ser para o título, eu acho. Olha aí, é os New Day. The New Day, yes it is. E são os New Day quem os Usos vão enfrentar hoje. E vamos lá então começar. Eu, antes do começo, eu vou então pôr aqui só uma coisinha rápida, calma. Meu Deus. Vamos lá então. New Day and Usos. Os New Day querem a revanche da SmackDown anterior. E olha aqui Big E atacando Jimmy Uso, lançando as portas ao mundo. Posto por Big E. E cá estão eles, da New Day a estrear aqui. Olha, olha, vou matar um outro e outro. E lança ali para o PDF 100 mil lutes. Vai para a tag, mas não, Jimmy Uso. Counter, olha o Jimmy. Jimmy Uso, o que é que ele vai fazer aqui? Headbutt! Olha o headbutt! Olha, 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 o que é que vai fazer? E agora vem Jay Uso. Olha Jay. Jay com o forearm. Olha o Big E mete, lança para o Jay. Olha o Big E mete mais uma vez aí para dentro do campo. Olha, olha Jimmy. Reclamando ali com o Big E. E Big E agora lançando o Jey Uso para ali. Agora olha até com o Xavier. Olha, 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 olha que é isto. Olha o Xavier. Double back breaker. Double leg break. Double back breaker. Olha agora. Xavier Woods. Atacando ali o Jey Uso. Uso o corte. Mandando ali uma. Olha que cansada para trás do pescoço. Olha o Jay ali virando o Xavier. Olha o que é que ele vai fazer. Elbow drop, olha agora. Olha, olha, olha o que é isso. O que é que vai fazer, mas não é Xavier. Olha o Xavier dando ali duas cambalhotas. E Xavier lançando para o Xavier. E olha mais uma vez até. Olha, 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 Big E Neck Breaker. E ponta pé nas costas. E o Double Team incrível. Big E. Olha, que tal a perna. Olha, Big E mais uma vez para até. E desta vez o Uso reverte. Jay Uso reverte. Olha, Big E vai tentar pegar o Big E. Big E reverte. What a one-handed superplex. E olha, Big E. Lança mais uma vez para o pé de Xavier, vão mais uma vez para a tag. E olha, não, Jay reverte mais uma vez. Olha, Jay Uso, o que é que ele vai fazer? Headbutt! Olha isso! Olha, vai, olha o Jay ali. Olha, Big E tentando se levantar. Big E levanta-se agora e pega ali o Jay. Olha, olha, Big E, o que é que ele vai fazer? What a power slam! E olha o pin! 2 e o Jay kick out! Jay usa o kick out! Agora Big E levantando mais uma vez Jay! Lançando para o pé de Xavier! Olha double pin! Não! Não, Jay usa, não deixa fazer double pin! Olha Jay! What a crossbody! Jay usa o crossbody! Está a complicar, está a complicar, logo vai para o Uso. Está a complicar para os New Day agora. O Champions estão a conseguir muito bem. Olha, Super Kick! What a Super Kick on Big E!
Olha, vigilância para ali. Puxa para dentro do ringue. Vigi agora lançando para o tag, que seja para fazer o tag. E mais uma vez, Jimmy não permite. E lança para o pé de Jimmy. Olha o que é que eles vão fazer. Oh oh, oh oh, não é possível. Olha o tag finisher. Olha os Usos, prontos para a vitória. Usos Flash, cara, estava a pin. O pin. Ih, o que tá do Big E? A cidade da Liga de São Diego. Olha, vai. Já Usos limpando a casa ali. Olha, olha ali o pontapé nas costas. Onde é que vai Jimmy subindo para a segunda corda? Jay Uso, olha, olha, olha. Olha, olha que Xavier! É que Xavier Woods, ajuda! Ajuda Big E! Big E ali um pouco tonto. E lança para o canto ali, Jay. Olha Big E com o Big Woods! Big E lança para o canto e Xavier. Será agora que eles vão conseguir o tag? E olha o tag! É que Xavier Woods! Olha, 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 olha! Olha, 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 olha! Oh, what a kick on the face by Xavier Woods! Xavier levantando ali o Jay Uso. Olha, olha! O Jimmy ali, o peito lançando para as cordas e voltando. Passa por baixo. Passa por cima. Oi, vai para o Champion Sidekick! Mas não consegue. E agora, Jay está no chão. E mais uma vez, Xavier lança para ali. E o Jumping Side que falha mais uma vez, olha que Xavier põe Jay Uso fora de ringue. Olha que Xavier Uso on fire. O que é que ele vai fazer? Não, o referee interfere ali. O referee interfere. O que é que vai fazer Xavier? Xavier fala com o referee, mas olha o Uso. Olha o Uso, olha o Uso. Jay Uso, agora. What a headbutt. Jay Uso apanha Xavier Uso distraído. Não, era Jimmy. E agora é Jay. Lá vai Jay Uso. Agora sim, cara. Olha a farm. Jay Uso. Olha agora, ela vai por ali. Jay. Big E não quer fazer o tag. O que é que está a passar? Então é que Xavier manda e olha para o tag. Não é possível. Olha, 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 olha. Mais uma vez o Uso. Olha, Jay. Olha que batalha, agora é Jimmy. Olha, olha o Xavier, lança a troca de Big E, tirar agora que eles fazem o tag. Olha o tag, é o tag com o Big E. Olha, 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 Neckbreaker e ponta até nas costas. E agora Big E levantando o Jimmy. Olha, olha o Big E. Belly to belly! Olha o belly to belly by Big E! There's opportunity! Opportunity by the New Day! For the title! Olha, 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 Big E! Uh-oh! Não é possível! Big E em cima! Midnight Hour! The Midnight Hour! Olha o pin! Pin para a vitória! Um! Dois! 3 e The New Day vencem os Tag Team Champions da SmackDown Live. Mas que vitória incrível, que match incrível. Um bom Midnight Hour agora no fim. Mas olha ali os Usos no fim a erguer o título. E olha, what? Olha, Dudley Boys, the Dudley here, Dudley Boys here. Parece que Dudley querem o título. Olha ali Jimmy Uso, olhando para eles. Mas que vitória de Muda. E agora vamos então passar para a próxima partida. E eu então já volto. Vamos então para a segunda partida desta SmackDown Live. E quem é que é? Olha! Olha quem são eles. Big Cass e Enzo Amore. Soft. Olha isso.
He's Enzo Amore, and I am a certified G and a bona fide stunt, and you can't teach that. Vamos ver então quem serão os adversários destes dois. Olha, isso não é possível. The Revival! The Revival is here. And their opponents, at a combined weight of 449 pounds, Scott Dawson and Dash Wilder. The Revival! E bom, manos, vamos então à batalha que todos estão à espera, não só. E cá estão os Revival e os Big Cassie and Zomori. Ok, nada demais. Quem só ver ali uma cena. Bora lá. Calma, bora lá. Vamos lá então. Scott Dawson and Dash Wilder contra o Big Cass. Olha o Big Cass, olha a força dele. Olha isso. E agora vai levantar Scott Dawson, mas o tal Scott Dawson não permite. E agora fica aqui a dar moves no Big Cass. E manda ali uma chapada. Manda-o para as cordas. Olha, e trouxe os pés, mas que jogada de Dawson. What is in Colin Cassidy's levanta mind right now? Big Cass lança para o pé do parceiro Dash Wilder. E olha até não, mas olha o Big Boot. Não, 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 não. Big Cass tenta agarrar Scott Dawson, mas esse não permite e lança. E olha até com o Dash Wilder. Olha o primeiro da Fireman Scary. Olha a força de Dawson. Scott Dawson com uma força inacreditável. Olha ali o rapaz. Olha Dawson. Oh, inverted DT on the knee. Olha o referee mandando Scott Dawson sair do ringue. Olha o Wilder. A swinging neckbreaker. Olha agora levantando ali o Big Cass. Lançando o Big Cass para o canto. E o que é que ele vai fazer deste quadro? Olha ali no Wilder. The Sunset Flip Powerbomb. Olha o pin, olha o pin. 2 e o kick out. Aqui Dash Wilder. Será que Dash Wilder? Não. Ok, lá vai Dash Wilder e vai para a top rope. Big Cass levanta, espalha o crossbody. Mas acerta-lhe na perna e o Big Cass acaba por cair. Olha agora ali Wilder. Wilder atacando. Não, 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 não. Big Cass acertando no braço. Olha agora. Enzo Amore. Enzo Amore. Lá vai Wilder. Olha o backbreaker. What a move. Definitely sets a tone for the evening. I like it. Olha agora lançando para o pé de Dawson. Double team não. Big Boot. Mas mais uma vez o Wilder a reverter e... Olha, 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 olha! Olha, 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 olha o stunner! What a stunner! Enzo Amore! Olha isso! Agora levantando ali o coelho e... Uau! Agora lançando para o pé de Scott Dawson e olha mais uma vez o tag! Olha, Dash Wilder manda para Dawson. Dawson vai para o Powerbomb. O que é que Dawson vai fazer? Não, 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 não. Uau, a Spike Powerdriver. A Spike Powerdriver. Olha o pin. 2 e o kick out do Enzo Amore. What a missile dropkick. Uau. Revival aqui dominando esta batalha na SmackDown Live. E agora lança Scott Dawson para ali. Abaixa. Salta. What a slap, mas não é do Amore, é do Thorhorn! Falha o crossbody, é a oportunidade de Dawson. Dawson não se morre para ali. Dawson com o slap e olha mais uma vez até com o Dash Wilder. E mais uma vez o Fireman Scary. E uau, um parabrenta. What a tag team maneuver. Agora o Wilder dando um soco, não, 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 Amore. Wilder reverte. Pontapé ali. E agora Wilder. Fireman Scary. Jesus, this game. What a backbreaker. Olha a oportunidade. É a oportunidade de
Revival vencerem aqui. Olha, olha agora, olha agora, olha agora. O que é que eles vão fazer? Olha o Wilder mandando, olha, olha, olha. Shatter Machine! The Shatter Machine opportunity to win! Olha, e o kick out Big S interfere, olha, olha, German Suplex by Dawson! Que é isso? Olha agora, olha agora, olha, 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 Enzo, Amore! Vai para o Superplex! Dawson nos converte! Olha o que é que ele vai fazer! Oh, a Sidewalk Slam! What a Sidewalk Slam! Olha, Dawson agora mandando para ali, para o canto. Olha, virando aqui. Puxando o Amor. Olha o soco aí, Amor. O que é que Dawson vai fazer? Oh, oh. Olha, um move muito perigoso por Dawson. O que é que ele vai fazer? Oh, meu Deus, o Fireman Scary. Olha, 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 olha. What a long roll. Olha, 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 Dawson nas cordas agora. Dawson on the top rope. What a elbow drop. Elbow drop. Mandando para Wilder. Executed perfectly. Mas levanta mais uma vez. Olha. Vai para um soco. Não, é mal, Roberto. Olha, olha. Olha, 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 olha. Não pode ser. Agora manda o Dawson. Olha, olha, olha. Another Shatter Machine. The second Shatter Machine on Amore. Olha o pin, olha o pin. Um, dois, três. E Enzo Amore has been eliminated. Mas conseguimos ter uma tag elimination. Agora só resta Big Cass. The Giant Big Cass. Olha Cass, vai para o Big Cass. E deste o Wilder, olha a força do Wilder. Go back to back suplex. Mandando ali agora. What a close line on the corner. Olha, o Wilder vai para a top rope. A oportunidade. A oportunidade deste rapaz. Olha, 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 olha. Oh, e falha o running. O Jumping Senton. Vai levantar o Wilder. O Wilder reverte. E levanta ali. Big Cass, olha o uppercut. O flap. Big Cass é enorme comparado com o Wilder. Olha, olha que soco. Olha o Big Cass ali levantando. Oh, o Wilder reverte. Wilder's opportunity. Crossbody. The crossbody. Oh my. Olha a uppercut. Olha, não pode. German suplex. Wilder e Dawson aqui. Destruindo. Eu sou a Moran Big Cass. Olha a uppercut. Olha. É a vez do Big Cass com o backbreaker. Olha o pin. E o kick out. Olha, olha ali forçando o ombro do Wilder. Deixa o Wilder em apuros ali agora. Onde é que vai Big Cass? Olha, ele vai! Olha ali um pontapé ali no joelho. Agora Cass bate ao Big Boot, olha, falhou! Olha, agora Cass converte mais uma vez! Olha, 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 olha! Side Slam! What a Side Slam! Dash Wilder in trouble! E o Wilder não se consegue levantar, está só a levantar agora. E Big Cass já se levantou. Olha o perigo. Não, não, não. Wilder. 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 Big Cass a converter o Cold Breaker. Olha a Body Slam. Olha, olha, olha. Jack Knife Cover. Jack Knife Cover. Um, dois, três. Não. Big Cass. No kick out. Olha o back to back suplex. Agora o Wilder mais uma vez na top rope. Wilder não quer desistir de acabar com o Big Cass. O que é que o Wilder vai fazer? Olha isso. Dash Wilder. Big Cass não se quer virar. Come on, Cass. Come on. Turn around.
Olha, olha, olha o que vai fazer o Wilder. Olha o double handed. Mas vai mais uma vez para a top rope. O que é que deixa o Wilder que irá fazer? E mais uma vez manda levantar Cass. Cass nunca fica virado. Olha o double handed. Não. Olha, olha, conta para a barriga. Cass, big Cass. He's river crossing. He's river crossing. Prop in. Olha o que é que o referee está a fazer. We know, nem o referee contou. You can see him struggling to stand after all the damage he's taken. Olha, deixa o Wilder, está bem podre. E o Wilder reverte ali com a close line by Wilder. E agora, mais uma vez, deixa o Wilder na top rope. Look how slow he is. Virando e levantando ali o Big Cass. Olha, Big Cass a levantar-se e fica sendo virado para caralho do outro lado, filho da puta. Big Cass, don't do this, Dash, don't do this. Fuck, what is this? Look at Wilder, olha o pin. Um, dois, não, kick out by Cass. Ali, Wilder levantando Big Cass. Olha o Jackknife cover. Hero break. Levantando ali Big Cass mais uma vez. Olha o uppercut. Não, Cass. Cass manda, deixa o Wilder para o canto. Manda para o outro lado agora. Olha isso, what a splash. Olha, Cass, uau. Big Cass tratando de revival sozinho. Olha o pin. Será que vai eliminar Dash Wilder? E não. Olha o Wilder revertendo aqui, Cass. Olha, ataca o joelho do Big Cass. E agora, oportunidade de Dash Wilder, olha. Fireman's carry. Uau, what a backbreaker. Dash Wilder, connect with a cover. Um, dois, três, the revival, pick up the victory. E bom, manos, o revival ganhando. Vamos então para a próxima batalha deste SmackDown Live. E eu então, já volto. Here are your winners, Scott Dawson. O WTF aparece isto muito errado. The Red Bible. Bom, mano, então já volto, ok? Até já. E bom, mano, já estamos aqui na SmackDown, mas olha o que está a passar. É Paige contra Asuka, mas Natália ataca Paige. O que é isso? Espera aí. Olha isso. Natália ataca Paige from out of nowhere. E Paige contra Asuka. Será que Paige vai conseguir a vitória? Até agora a Asuka foi sempre ajudada nessas batalhas. A primeira foi a Alexa Bliss e agora está a ser a Natália. Mas acho que a Natália tem a rivalidade com Paige, por isso é que ajudou a Asuka. E agora Paige atacando a Asuka. Olha o ar, a spinning heel kick. Paige não desiste e faz um arm drag. Arm drag by Paige. Paige com o Edward, não o Asuka. Olha a Asuka. Superplex! Paige vai para fora do ringue e tenta fugir de Asuka. Mas Asuka acaba por apanhá-la. E agora Paige. Body slam! The Ace Divas Champion Paige. Olha, Paige vai para a top rope. O que ela irá fazer? Olha, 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 Asuka dentro do ringue. Olha, olha, olha. Dropkick! What a missile dropkick by Paige! Olha ali, Paige! Será que Paige consegue derrotar Asuka mesmo depois daquele incidente? Paige aqui atacando Asuka à força toda, lançando Asuka para ali, salta por cima, passa por baixo. Olha, falha o dropkick! Não, what a roll up, what a roll up, but Paige kick out, what a roll up by Asuka. Olha Paige, o que é que ela vai fazer, olha ali, suplex, no, wow, what a falcon arrow. What a falcon arrow by Paige. What a shot by Paige.
What up, Ole Page on the page on the page. Taking advantage right now. Attack the knee of Asuka. Ole Page agora safando-se muito bem mesmo depois daquele incidente no início. Page lança a Asuka para o corner. E agora what a splash. Olha o que é que Page vai fazer. What a powerbomb. Sit out powerbomb. Page bem nervosa depois daquilo. E manda levantar Asuka. Nada bom, nada bom, Asuka. Olha a Paige! Olha para o Paige Stunner, mas Asuka! Asuka consegue converter o Paige Stunner! E olha agora! Fazendo pressão na Paige! E Paige consegue escapar, será que Paige escapa? Paige está-se a levantar e escapa com uma ali, uma cotovelada no meio da barriga da Asuka. E lá vai, olha a Asuka. What a suplex, what a German. Olha agora, Paige revertendo com uma joelhada na cara. E bate ali em Asuka. Paige levanta a Asuka. What a super kick by Paige. Paige's opportunity, what a pin. One. Three, kick out the Asuka. Ooh, what the fuck is that, man? Come on, Paige. Gotta be careful not to take on too much damage Asuka. Here. German suplex. Jarring German suplex. Ola. We might be risking damage to that arm if this match continues on like this. Damage on the arm. And, wow. Look at Asuka. Look at Paige, Paige reverte agora. O que é que Paige vai fazer? Olha Paige mais uma vez. Paige Turner! What a Paige Turner! What a pin! 1, 2, e kick out by Asuka! Asuka kick out! But Paige with another cover, 1, and nice kick out, wow! She's not done yet. But you have to believe that she's in all what sorts of trouble Asuka here. Wrestling. Slowly back to her feet. Look at Paige now. Stand up, Asuka. Embarrassing than anything else. Ole Asuka! Asuka! Asuka lock! Asuka lock! Asuka lock on Paige! Here's opportunity! This is not the position you want to be. Here's opportunity! Whoa! Paige survived! Paige survived of Asuka lock! And look at Paige now! Paige! Paige! Whoa, Asuka! Asuka! Asuka reverses it! Look at Asuka! With a back-to-back suplex! What a match! Look at Asuka, another one! Time! Asuka! Look at Asuka lock! Another one! Another Asuka lock! Another Asuka lock! Look at Paige! Come on, Paige! Time to fight out or tap out, King! Come on, Paige! And Asuka with a victory! E mais uma vez, Asuka consegue a vitória na SmackDown Live. Asuka está muito forte. Primeiro foi contra Naomi, graças a Alexa. Olha esse roll-up incrível da Asuka. E o Paige Turner muito bem revertido. E este, o verdadeiro Paige Turner. Asuka mais uma vez conseguindo a vitória aqui nesta SmackDown Live. Vamos então para a próxima batalha e eu então já. E vamos lá mais uma batalha, se calhar acho que é a penúltima batalha desta SmackDown Live. E cá temos The World Champion Randy Orton. The World Heavyweight Champion Randy Orton here. From St. Louis, Missouri. The Viper looks focused and ready to strike. Cá temos The Viper Randy Orton. Quem será que Randy Orton irá enfrentar desta vez? Olha, The Celtic Warrior Sheamus. And his opponent
Es Sheamus, The Chaotic Warrior. Man, yo sé que un video va a estar un poco grande, mas... Desculpen, ok. Mas é normal. Cá está The Chaotic Warrior Sheamus. E vamos então à batalha. Eu vou só... Manos, eu vou só aqui para... Tá, agora vocês devem me ouvir melhor, digo eu. E vamos lá então à batalha, Sheamus e Randy Orton. Oh, olha, olha, Sheamus, onde é que vai Sheamus? What? Sheamus, pick up the chair, the steel chair. What? Now Randy Orton reverses it. It's another disqualification match. What? E olha Randy Orton. Olha, olha, Sheamus reverte, mas Orton, death press, olha, olha, Orton, pega na cadeira e olha a cadeirada de Sheamus, e outra, parece que isto é uma no disqualification match, e olha, Orton manda Sheamus para fora do ringue. E todo o público grita RKO, é uma false count anywhere match, ó, que eu já percebi. Olha, Randy Orton manda Sheamus ali uma cabeçada na mesa, na announce table. E olha outra vez. Sheamus. Randy Orton tenta mandar Sheamus para a barricade, mas Sheamus acaba por cair antes disso. E manda desta vez, olha Sheamus, vai para o close line para fora da barricade, mas não conseguiu. E manda Sheamus mais uma vez, olha Sheamus reverte. Headbutt on the back of the neck of Sheamus, of Randy Orton. Olha Sheamus agora levantando Randy Orton, o que é que Sheamus está pronto para fazer? What a suplex on the floor. Agora aqui Sheamus. E Randy Orton mandando ali Sheamus. E contra a barricade. Onde é que vai Randy Orton? Randy Orton salta. Olha, onde é que vai Randy Orton? Olha Sheamus. Onde é que vai Sheamus? Leva Randy Orton agora. Olha. Randy Orton contra a barricade. Vai, neck breaker on Sheamus. E falha, mas Randy Orton não permite. E olha, atacando ali Sheamus. E Sheamus revertendo. E headbutt by Sheamus. Olha contra o caixote do lixo. E olha agora. What a neon face of Sheamus. Agora Randy Orton preparando. Olha, lança Sheamus contra a mesa. Randy Orton ali levantando Sheamus. E onde é que vai Randy Orton levar Sheamus? Põe Sheamus na mesa. Olha Randy Orton, o que é que o Randy Orton vai fazer? Não é possível, não é possível. O Exploder Suplex through the table. Olha o pin by Randy Orton. Olha o árbitro. Dois. E o kick out do Sheamus. Sheamus kick out. What a match. The champion Randy Orton. Roll up by Orton. Roll up. One. Two. Three. Now Sheamus kick out. What a match. Olha, olha Randy Orton. Oh, inverse DDT on me. And Orton with a steel chair. Olha no... Olha que pancada no Sheamus no joelho. E outra vez. E mais uma. Olha. Body slam. Olha o pin, olha o pin. Dois, que tal? What a match! Olha, mais um pontapé nas costas para Sheamus ficar no chão. E olha agora o Orton com o joelho na cara de Sheamus. Olha, o Randy Orton tem a oportunidade dele. Olha o que é que ele vai fazer da Viper! Da Viper!
End of upper strike with the RKO. What a pin. One, two, three. And Randy Orton wins and defeat the Celtic Warrior. What a extreme. What a false count anywhere match. E para quem não se lembra, falta duas semanas para Extreme Rules. Randy Orton acaba por ganhar. E bom, manos, vamos então para a última batalha deste SmackDown. Bom, manos, vamos para a última batalha do SmackDown e temos já aqui The United States Champion Kevin Owens, que apareceu na Raw na última Monday Night Raw. Foi uma coisa muito estranha. E cá temos eu, Kevin Owens. Kevin Owens. E quem será o adversário do nosso amigo Kevin Owens? Olha quem é ele. You can see me. It's John Cena. John Cena. Cá temos John Cena na SmackDown Live. Vamos ver como corre então a batalha entre Cena e Kevin Owens. Mas antes disso, deixem fazer isto. Ah, vamos lá embora. Vamos lá, John Cena e Kevin Owens frente a frente. O ex-United, the former United States Champion John Cena contra the United States Champion now. E o lançado e Kevin Owens para as cordas. E o referee acaba por cair agora. Oh, what a Cena. John Cena em forma agora. E levantando Kevin Owens e um pontapé na barriga. Lança Kevin Owens agora para as cordas. Passa por baixo. Salta por cima. What a close line by Cena. E agora John Cena na segunda corda. E faz aqui o double knee. Levantando ali. Tudo apoia por John Cena, mandando ali Kevin Owens para as cordas. E mais uma vez o referee a cair. E agora Kevin Owens. Kevin Owens vira John Cena. Olha Cena. You can't. Oh my, what a punch. One face of KO. Look at this, Kevin Owens. Knee, olha, joelhada na cara. Olha, agora vai para o soco e John Cena com o forearm. Olha, mais um close line. John Cena dominando esta batalha. Olha, agora levantando Kevin Owens. Kevin Owens levantando. O que é que vai fazer John Cena? What a neck breaker! What a neck breaker! Olha o pin! E o kick out do Kevin Owens! Olha, neck breaker! Olha agora! Olha o soco na cara! Olha, olha John Cena! DDT! What a DDT! Olha, John Cena está pronto! Olha o soco, não, Kevin Owens reverte. E John Cena revertendo mais uma vez. E olha o neckbreaker. Olha agora. Oh oh, oh oh, John Cena. You can't see me now, Kevin Owens reverte. Kevin Owens reverte o 5 na Souls of Javel. E olha agora Cena. Cena. What a hand of suplex. John Cena ali atraindo o público. E ali, espera que o Caleb não sei porquê, mas sabe. Agora John Cena ali suqueando Kevin Owens. Olha, manda um pontapé, manda o outro. Mano, lança Kevin Owens para as cordas. Olha, olha, olha o que é que ele vai fazer. Olha, Kevin Owens, reverte. John Cena tentando mandar Kevin Owens para fora do ringue, mas Kevin Owens saindo de fora. Olha, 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 olha agora o Cena. Olha, Kevin Owens. Olha, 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 olha.
Wow, what a pile driver. You got a Kevin Owens. Olha Cena. Olha a joelhada ali. Olha o John Cena. Olha agora Cena. Tá pronto. Prepara-se para o AA, mas Kevin Owens reverte. Kevin Owens. Não pode. KO. The Papa Powerbomb de Cena. Kevin Owens, Papa Powerbomb de Cena. Olha o pin. E o kick out de Cena. Cena kick out the Papa Powerbomb. Oh meu Deus. E agora Kevin Owens sentando ali e bater em Cena. Cena reverte, olha o Cena. Cena com o Jackknife cover. 1, 2. Kevin Owens reverte, olha, olha, olha. E Rope Ray. Olha agora. John Cena e apuros. Kevin Owens jogando ali na perna de Cena. Olha, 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 olha. Com o joelho contra o chão. Olha, e afeta ali o braço de Kevin Owens. E olha o Cess Press. Olha, Cena agora tem que recuperar aqui da desvantagem que está. E manda ali Kevin Owens para o canto. Manda ali soco. E agora John Cena, olha, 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 o que é que ele vai fazer? O Cena ao Powerbomb. Cena agora vai para a top rope. Para a terceira corda, olha o que ele vai fazer. Olha, olha, Kevin Owens levanta-se. John Cena com um missile dropkick fail. Agora uma pontapé ali na barriga de John Cena. Kevin Owens, não pensa em perder esta. E agora John Cena a reverter. Não, Kevin Owens reverte mais uma vez. Super kick by Kevin Owens. E John Cena acaba por sair do ringue. Lá vem Kevin Owens, mas John Cena vai para o Powerbomb. E Kevin Owens liga. Spine Buster. E Kevin Owens entra no ringue. Eu já venho. Mano, desculpem lá, ok? Eu tive que ir ali. Porque eu não disse, eu já venho. Eu disse mesmo depressa porque... Mano, John Cena não se quer levantar agora. O que é que se está a passar? Já vai em 4 e John Cena não se levanta. Come on, Cena levantou-se. E está frente a frente com Kevin Owens. Olha Kevin Owens. Não é possível. Lá mais uma vez o DDT. Olha, olha Cena. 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 Just shoulder tackle. Another one. E olha Cena. What a back-to-back suplex. Olha a oportunidade do campeão. Campeão, perder agora. Cena, you can see me. Olha John Cena. Cena hit with a 5 knuckle shuffle. John Cena with a 5 knuckle shuffle. E prepara mais agora. Oi, ei. Olha Cena. John Cena. The AA, the Kevin Owens. E olha o pin, olha o pin. 1, 2. E kick out do Kevin Owens. Kick out. Do Kevin Owens faz kick out. Ah, olha o Kevin Owens mais uma vez a reverter. E Cena reverte também. John Cena e Kevin Owens reverte, olha isso. Isto está a ser uma batalha inacreditável este SmackDown Live. Olha agora, vira a cara, olha, olha, olha que patada na cara de Cena. E diz Kevin Owens, não para de suquear ali o John Cena. Olha Kevin Owens, prepara-se. Kevin Owens está pronto. Oh oh, ele falha. Olha o Cena. Olha que soco na cara. Olha agora, John Cena está pronto. Põe ali Kevin Owens, olha Cena. Não é possível, John Cena. Springboard Stunner! What a Springboard Stunner! Vai para o pin, mas... What? Kevin Owens reverte o pin? Isso é possível acontecer sequer? John Cena, não é possível! Kevin Owens vai reverter mais uma vez! E Kevin Owens não larga aqui John Cena! Olha, olha, Owens! Vai para o What a Sunset Powerbomb! Olha para isto, Kevin Owens ali destruindo o ex-campeão dos Estados Unidos. Agora olha o Kevin Owens, olha, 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 olha isso, Kevin Owens,
two, three, Kevin Owens wins! Kevin Owens wins! What a match! What a match! Olha para isso, Kevin Owens ganhando com o pin rope. Oh meu Deus, que filha da puta. What a match, Kevin Owens pick up the victory. That's a big win right there. And you just know the rest of the card is watching in the back wondering how. E bom, manos, eu espero que vocês tenham gostado da SmackDown Live de hoje. E então é isso. Fiquem bem. Até à próxima.